Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou dar continuidade, tá? Para fazer aqui a mini bolsinha, ok? Em ponto abacaxi. Tá? Então vamos lá. Ah, e lembrando, para assistir a primeira parte, o vídeo vai estar aí na descrição, tá bom? Então, olha só, a gente fez até a carreira número 11, tá? E aqui eu não vou terminar dessa forma, tá? Aqui eu desmancho, ok? Vou desmanchar uma correntinha, tá? Eu venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixo, porque eu quero começar aqui dentro dessa argolinha. Então aqui eu faço três correntinhas, eu vou pegar dessa forma, tá? E faço mais dois pontos altos, assim, tá bom? Então aqui continuando, duas correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas na argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas na argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas na argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas. Agora, eu vou pular aqui o grupinho e vou vir aqui nesse espaço onde tem três correntinhas. Vou fazer aqui três pontos altos. Aqui dois. E três, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui no mesmo lugar, mais três pontos altos, ok? Duas correntinhas, e aqui eu vou repetir um ponto baixo na argolinha, três correntinhas, um ponto baixo na próxima argolinha, e vou seguir fazendo assim desta forma, tá? Três correntinhas e um ponto baixo. Faço duas correntinhas, então aqui ó, eu pulo o grupinho, venho aqui nesse espaço e vou fazer aqui dentro o meu grupinho de três pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e novamente nesse mesmo lugar, mais um grupinho de três pontos altos, tá? Então agora é só você repetir essa parte, ó. Bem facinho, né? Então aqui no final é o seguinte, eu teria que fazer aqui cinco correntinhas e fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, né? Só que ao invés de cinco, eu vou fazer quatro. Um, dois, três, quatro. Aqui na terceira correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. Então, da mesma forma que eu comecei aqui a carreira anterior, eu vou começar aqui agora, tá? Então, a carreira número 13. Faço aqui as três correntinhas dentro aqui da argolinha. Eu faço mais dois pontos altos. Tá? Então, vai ser assim, desta forma que eu vou terminar e começar até terminar a bolsinha. Tá bom? Então, aqui, continuando a carreira 13, eu faço duas correntinhas. Aqui na argolinha, um ponto baixo, três correntinhas na argolinha, um ponto baixo, três correntinhas na argolinha, um ponto baixo, tá? Faço as duas correntinhas, então aqui ó, nessa argolinha maior de cinco, vou vir aqui dentro e vou fazer aqui um grupinho de três pontos altos, aqui dois. Três, duas correntinhas e aqui no mesmo lugar um ponto V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, duas correntinhas aqui dentro desse espaço, vou fazer mais três pontos altos, aqui dois e três, ok?
duas correntinhas. Aqui eu vou repetir, ó, dentro da argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas dentro da argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas dentro da argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente meu grupinho de três pontos altos. Faço duas correntinhas de separação, um ponto V de um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Duas correntinhas e novamente um grupinho de três pontos altos nesse mesmo espaço, tá? Então agora é só vocês repetirem essa parte aqui, ó, tá bom? Então aqui eu vou terminar com vocês, tá? Eu fiz as duas correntinhas, olha só, eu venho aqui nesse espaço, faço os três pontos altos, ok? Duas correntinhas e aqui um ponto V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Então, ó, ao invés de fazer duas correntinhas, eu faço apenas uma. Venho aqui na terceira correntinha, faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer a carreira número 14, tá? Subo aqui três correntinhas nesse espaço. Eu faço mais um ponto alto e novamente mais um ponto alto, ok? Então é assim que eu vou começar, tá? Então aqui continuando, faço duas correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo, uma, duas correntinhas. Eu venho aqui, ó, passando o grupinho nesse espaço de duas correntinhas, eu faço aqui o meu grupinho de três pontos altos, tá? Faço as duas correntinhas aqui no ponto V, eu vou repetir o ponto V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, duas correntinhas aqui nesse próximo espaço. O meu grupinho de três pontos altos aqui, ok? Agora é só repetir aqui, ó, duas correntinhas, um ponto baixo aqui na argolinha, três correntinhas, um ponto baixo aqui na argolinha, duas correntinhas, e aqui eu faço novamente meu grupinho de três pontos altos. Ok, duas correntinhas aqui dentro do ponto V, eu repito o ponto V, duas correntinhas, e aqui no próximo espaço eu faço meu grupinho de três pontos altos. Agora é só repetir essa parte, ok? Então aqui eu terminei com uma correntinha e um ponto baixo na terceira correntinha, tá? Então aqui é carreira número 15. Três correntinhas aqui dentro, vou fazer mais dois pontos altos, tá? Duas correntinhas. Eu venho aqui nessa argolinha e vou fazer um ponto V de um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas, aqui eu vou repetir, tá? Nesse espaço, três pontos altos, duas correntinhas, aqui dentro do ponto V, eu vou repetir o ponto V, ok? Faço duas correntinhas, aqui nesse espaço, três pontos altos. Ok, feito isso, eu faço duas correntinhas, tá? E aqui dentro da argolinha, um ponto V de um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então é só você repetir essa parte, tá? Então, a partir desta carreira, a carreira 16,
Você pode fazer aqui a altura que você quiser, tá? Então, aqui é só repetição agora, tá? Três correntinhas aqui nesse espaço. Eu faço mais dois pontos altos. Duas correntinhas. Aqui eu vou repetir o ponto V de um ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente, aqui nesse espaço, três pontos altos, duas correntinhas aqui dentro do ponto V, outro ponto V de um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, duas correntinhas aqui nesse espaço, mais um grupinho de três pontos altos, tá? Então aqui é só você fazer a altura que você quiser, tá bom? Então olha só, aqui é a carreira 15, 16, 17, 18 e 19, tá? Eu deixo aqui o meu marcador assim, porque aí ele fica bem o centro, tá bom? Depois vocês vão entender por quê. Então aqui eu vou seguir fazendo uma carreira de ponto baixo, tá? Então aqui eu faço uma correntinha, aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Aqui tem duas correntinhas. Eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui no ponto alto, um ponto baixo. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Aqui no ponto alto, um ponto baixo. Aqui tem duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos baixos. Então, aqui no ponto V, tá? Eu vou fazer apenas um, tá bom? Então, aqui no ponto alto, um ponto baixo, eu vou seguir fazendo assim, tá? Aqui no espaço, dois pontos baixos. Aqui no ponto alto, um ponto baixo. Aqui no espaço, um ponto baixo, no ponto alto, um ponto baixo, aqui dois, aqui um para cada ponto alto, ok? Então, aqui nesse ponto V tem duas correntinhas, eu vou fazer apenas um ponto baixo, tá? Olha só, apenas um, ok? Eu sigo fazendo dessa forma essa carreira. Então aqui eu coloquei mais marcadores, tá, para vocês conseguirem visualizar certinho, tá? Então aqui é o seguinte, eu vou fazer uma correntinha aqui no ponto seguinte, eu vou pegar a laçadinha de trás, tá, apenas essa laçadinha, e faço aqui um ponto baixíssimo. Eu vou colocar um marcador bem na primeira correntinha, tá? Aqui, só para mim saber que é o primeiro ponto, ok? Aqui eu vou seguir fazendo um ponto baixíssimo, pegando apenas a cordinha aqui de trás, tá? E eu vou seguir fazendo desta forma, assim, ok? Até onde tiver aqui um marcador, tá? Então aqui eu pego uma cordinha, peraí, só deixa eu pegar aqui direito, assim, e vou fazendo um ponto baixíssimo para cada pontinho, até chegar aqui no marcador, ok? Então aqui falta mais um ponto aqui, ó, tá? Eu faço aqui. Então, por que que eu coloquei o marcador? Para vocês visualizar certinho onde é que eu vou ter que fazer a correntinha, tá? Aqui no ponto V tem um ponto baixo, então é nele que eu coloquei o marcador, ok? Aí eu tiro aqui, tá? Faço aqui o ponto baixíssimo. E vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 correntinhas, tá? Por que eu coloquei esse marcador? Para vocês verem que aqui é o centro. Então, vou pegar, né, aqui, que vai ser a minha alcinha. Vou aqui no próximo marcador, onde é o próximo ponto V, tá? Bem aqui no ponto baixo, tá? Então, é aqui que eu vou prender a alcinha, pegando apenas uma laçadinha aqui e fazendo um ponto baixíssimo, ok? Então, é por isso que eu coloquei aqui o marcador, para vocês saberem que é bem no meio, ó. Ok? Bem no meio assim, ó. Tá? Então, aqui eu vou seguir fazendo ponto baixíssimo até o próximo marcador, tá? Que vai ser bem aqui nessa parte, o ponto V, o ponto baixo que está bem dentro do ponto V, ok? Então, aqui eu fiz novamente as 30 correntinhas, tá? Se você quiser a alcinha maior, é só você aumentar as correntinhas, tá bom? E aqui eu vou continuar fazendo o ponto baixíssimo até terminar. Então, aqui eu vou fazer mais um ponto baixíssimo, tá? Agora eu tiro esse marcador, vou fazer o ponto baixíssimo bem na correntinha que eu iniciei aqui. Ok? Agora eu faço novamente aqui, ó, uma correntinha nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Então, aqui eu não preciso de colocar o marcador, tá? Vou continuar pegando apenas a cordinha de trás, assim, tá? E vou fazer um ponto baixo para cada pontinho, ok? Então, aqui eu segui fazendo um ponto baixo para cada ponto, tá? Olha só, tá bom? Então, aqui eu vou fazer mais uma carreira de ponto baixíssimo. Então, eu faço aqui uma correntinha aqui no na argolinha de trás, faço um ponto baixíssimo e pego aqui na primeira correntinha que eu fiz, para mim saber qual que é o primeiro ponto. E aqui eu continuo um ponto baixíssimo para cada ponto, pegando somente a cordinha de trás, ok? Então, chegando aqui novamente, tá? Aqui eu faço um ponto baixíssimo, aqui no próximo um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu tiro o meu marcador, eu pego aqui na correntinha um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer mais uma carreira, tá? De ponto baixo. Então, aqui eu faço um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, e vou indo, sempre pegando a cordinha de trás, ok? Então, aqui eu vou falar as medidas para vocês, tá? Olha só, aqui ficou com 16 centímetros, tá? Aqui, ó, 16 centímetros, tá bom? Sem esticar, tá? E daqui da parte, não contando a alça, tá? Aqui, ó, daqui até embaixo. Peraí, deixa eu colocar assim para vocês verem certinho. Daqui até aqui, ó. Ficou com 17 centímetros, tá? 17 centímetros, tá bom? Sem contar a parte da alcinha, tá? Aqui eu vou colocar o celular. Então, eu fiz um pouquinho só maior do que o celular, tá? É uma bolsinha pequena, uma mini bolsa, tá? Aí você pode
estar fazendo menor usando a linha mais fina com agulha mais fina, ou pode fazer maior vocês fazendo com barbante, aí ela vai ficar um pouquinho maior, tá bom? Então é isso. E aqui está terminada a minha bolsinha, tá? Então vocês podem estar fazendo, né, mais carreiras para deixar maior, ou até aqui a carreira 15, né, para ficar menorzinha. Bom, vocês que sabem. E ela fica assim, ó. Olha só, bem bonita, né? Tô mostrando de lado. Aqui, ó. É que se eu mostrar assim fica de ponta cabeça, né? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa meu joinha. E até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.